Vim na moto. Preparei um monólogo. Eu estou à procura de uma jovem atriz, experiente, e não de uma amadora como tu. Portanto, eu não vou perder o meu tempo contigo. Sai do meu palco já! Eu só preciso de uma oportunidade. Fazes o que for preciso. Sim. Dois minutos, então.